the great invincible warrior. Agora eu comprei a armadura, que eu fiquei com a barriguinha, um chapéu do samurai e uns bastão. Não, bicho, tá pica das galáxias. Essa barriguinha é bem jegue, hein, mano. É. Ah, lá, Gabriel. Aqui eu treino meus golpes ninja. Caramba. Pera aí. Eu não tinha comprado uma espada gigantesca? Ah, não, foi no 3. Eu ainda tô com esse negócio aqui. Rasteirinha. Aí, ó, eu fui lá no riacho, Tereza tava lá, ajudou ela a levar as coisas. Ela me deu pimentão, me deu alho. E me deu cebolas. Ué, que coisa, né? Então, é isso aí. Uma bacia de frango cortado, uma de roupa, de prato e um balde de roupa. Maria. Tá no difícil duelo. Cadê a robô, pai? Equipe aleatória. Ah, posso jogar esse duelo aqui, ó. Vou jogar o duelo. Canha do Scythe. Ninja. Ninja. Aí, ó. Olha como é que o meu cara tá. Meu cara tá muito louco, mano. Bonito aqui. O cara que tá fazendo bonito. Ganhei do ninja no hack. Facadinha no pé. Rasteirinha. Facadinha no pé. Rasteirinha. Ai, tomei uma garfada na cara. Vem. Chutão forte, rasteirinha, rasteirinha no pé, corta, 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 filho da mãe. Pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Ai, desgrama. Vamos lá. Na cara, ó, na cara. Caralho, eu queria matar bonito com uma voadora ninja. 300 pilas, moedas furadas no meio. Pra dizer rosquinha, né? Ah, não, tem que assistir a propaganda, cara. Ai, cara, eu acho que tá zoado meu bang lá. É isso? Ah, tem 8. Tô tudo cheio. É uma propaganda aleatória. Pronto, agora daqui 3 horas, é isso? Você tá bloqueado por 3 horas?
Só esse modo aí. Tem os outros. Beleza. Agora a gente vai aqui. Impossível. Olha, ó, só falta dois guarda-costas pra me matar, mano. Tá pensando que o cara é ninja, mano. Aqui, ó. Na floresta, ó. E tem o outro lá. E tem o torneio também. Vamos ver o torneio. Ó o torneio. Tá de... Não sai daí! Ah, mano, o negócio cagou meu vídeo. Fica subindo essa porra aí. Vou lutar no difícil. Com um cara aqui louco. Meu Deus do céu, olha a cara do cara de louco mesmo. Zóio vermelho. Cara, onde que eu vou perder? Rasteirinha, não, logo de rasteirinha. Depois eu corto a canela dele. E aí vou lá, rasteirinha de novo. E corto a canela dele. Rasteirinha, canela, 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 falhou. Rasteirinha, canela, falhou de novo. Rasteirinha, canela. Se fosse o João, eu já ia falar, caralho, mas só faz isso nessa porra. Tá bom, então vamos mudar um pouquinho, ó. Chute no saco. Oh, cara, mas eu vou fazer isso, já tomou na cabeça. Cara, me acertou. Corta a canela dele, mano. Aqui, ó. Aqui, aqui, aqui de novo. Vai, mano, não vacila não, caralho. Vai, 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 vai. Mais uma. Mais uma. Canelinha, canelinha, canelinha. Canelinha, cara. Round 2. Canelinha primeiro e por rasteirinha. Canelinha, rasteirinha, canelinha. Rasteirinha, rasteirinha, apoiou. Canelinha, ah, ele que me acertou, droga. Que tamanho, pegou meu esquema. Ai, sai. Ai. Ih, me ferrei. Canela, moço, não fica em pé, não. Sai daí. Caramba, esse controle não funciona, não, mano. Tô mandando ir pra baixo. Ah, joga ele pra cima logo. Vamos dar uma voadora na cara. Eita porra, falhou. Mas acertei na cara. Ai, pisa no desgramado. Corta a canela, corta a canela! Corta a canela, cara! You wins! 460 ruelas, mano! Estou ficando rico no jogo! Agora não consigo ler isso. Uau! Agora você pode ter um... Ah, um desconto em compras feitas com moedas no mundo. Meu Deus, o que será que tá escrito ali, cara? Mondeno? Isso chama-se de reembolso. Visite a loja. Não entendi nada aqui, essa porra. Ah, não! Não, vai tirar? Vai tirar. Deu. Não tirou. Minha vontade que eu tive foi de fazer o que o cara fez aqui. Bom. Insano. Que legal. Impossível. Daqui 3 horas. Só tem essa opção aqui, cara. Vou lutar essa. Eu não tô em cima das roupas, não. A mulher já vai rastelar, é hoje, é? Não, vou rastelar. Rapaz. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. O cara vai me dar um perflect. Caraca. Aqui pra baixo, pra baixo. Sai daí, moço. Sai daí que o cara tá bravo. Ai, foi. Ai, caramba, tudo que eu vou tentar fazer, ele consegue tirar.
Voadorinha na cara! Voadorinha na cara! Aperta o botão certo, seu menino! Rasteirinha! Corta a canela! Ih, o cara pulou, cara! Corta a canelinha dele agora! Corta a canelinha, cara! E você tá com bastão? No caso, você bate. É só... Quebra a canela. Quebra a canela. Só que ele pode me acertar no zóio, que essa saifa é safada. Ó, sabia, mano. Mano, o cara me acertou uma saifa ali, foi metade do sangue. Caraca! Mano! Eu tô meio poderoso, né, mano? Caraca, o que foi? Draugame? Pisa nela. Pisa. Pisa. Será que é uma mulher ou um ninja? Olha o que eu tô escutando. Só porque eu queria andar bonito. Ah, mas que porra é essa, Gabriel? Não acaba? É, essa não. Esqueceu? Ai, ah, mano. É o quão longe você chega. Você tá lutando muito cara diferente. Mano! O cara tá insano! Voadora na cara! Cara, eu tinha matado o cara e ainda chutei, ó. Brutal! Round 6! Vou morrer! Droga, o cara ficou toda a vida lá. Na cara, agora. Embaixo. Rasteirinha. Chute na cara. Errei. Errei de novo. Errei. Rasteira na canela. Ih, caralho. Vou perder. Ih. Ai. Pronto, matou. Rasteirinha. Rasteirinha. Rasteira, mata o cara. Vai, moço. Caraca, velho. Meu Deus do céu, cara. Sei lá, precisone. Alguma coisa, cara. Escreveu precisone ali, cara. Ai, o cara tá ninja, cara. Meu Deus, eu tomei um perfect. Aqui. Ressurreição? Ah, vai ter um tempo. O que é isso? Eu acho que ele... Conquistas desbloqueadas. Preço? O que é aquilo, cara? Eu acho que foi a conquista que ganhou antes. 300 ruela. 337 ruela. Cara, agora eu posso comprar uns trem aí da hora, cara. Eu não sei, as coisas costumam ficar caras quando vai... Mano, essa porra não para. Que é isso? Fecha o jogo? Mano, não, isso aí vai dar copyright no meu vídeo, caraca, essa musiquinha aí. Sai daí, desgrama. Sai. Meu diabo. Ferrou, foi tudo. Caramba, o negócio. Ai, meu Deus, o que é isso, cara? O cara quer me vender um jogo? Volta pro aplicativo. Você saiu dele. Meu Deus do céu, caramba. Os quadrados. Cadê meu jogo, cara? Que? Oh, não. Ah, mano. Caramba. Cagou meu vídeo, tudo. Beleza. Tem 1.300 moedas. Será que eu vou na loja pra ver o que eu posso comprar? Eu vou aqui. Deixa eu ver o que eu posso comprar. Obrigado. Não, o que é, mano? Quando fizer um compro, você pode assistir. Mano, tá tirando, hein? Opa! Ah, não você posso, já... cara. Ah, você viu ali que... Essa aqui eu já comprei também. Tem umas paradas ali que... Deixa eu ver se eu...
Na barrigudinha, eu queria. Eu queria esse. Esse aqui não pode. Quer dizer, pode, custa R$150 aquilo ali. Os caras tá tirando, né, mano? Os caras tá tirando essa parada. Ah, o meu capacete eu achei tão legal, cara, que eu nem quero outro. É, você tem que melhorar de nível. Pô, esse aqui eu acho mais da hora, hein, mano? Do Raiden. Mas esse aqui é da hora de samurai. É shuriken, eu não tenho isso. Ah, você desbloqueou. Ah, tem que matar o tem que matar um bicho doido. Armas. Mas, cara, eu não posso comprar nada aqui, né, mano? Eu já tô... Tá vendo esse número que tá do lado do da estrela? Esse é o nível. Eu posso comprar mais aqui? No caso... Não, você pode melhorar. Então vou melhorar. Eu. Aprimorar. Pronto. Aprimorar. Aí... Mano, tem que esperar? E isso. Aí você tem que esperar... Esperar eles consertar a arma. Não, mas você pode fazer outras coisas. Olha, você pode apertar aqui... Esperar. Ah, você pode dar um diamante pra fazer logo. Mas você não, que escolhe. Eu não quero gastar meus diamantes, não. É, beleza. Então você espera. Um minuto? É, eu acho que é... 1 minuto e 38 segundos. Não, mas você pode lutar. Mas eu ainda posso ficar aqui, né? É. Só esperando. Não, aí você melhora. Pode lutar, só que ele vai estar. Tá, enquanto não dá os minutos, ele não vai estar tá com melhoramento. Ah, beleza. Ah, pode... será que eu posso melhorar a roupa também? Todos. Ei. Passa aí aquela barriguinha horrível. Não, a barriguinha é a roupa, cara. A roupa tem a barriguinha? É. Não tem jeito, né? A armadura é barrigudinha. Cara, por que eu fiz isso? Sai daí, eu não quero fazer isso, não. Ah, no caso você pode lutar. No caso não deu os minutos, você tá lutando com a arma. Bloqueado. Ruim. Impossível. É, tem que. Cara, eu só posso. E no insano. É. No insano? É. Insano eu vou perder. É. Tem. Vou tentar uma luta aqui, né? Só pra. Vai que eu ganho. Insano não é impossível. Né não? É, e ó, ele tá com bastão igual eu. Ah, vai tomar um couro. Esse só. Pessoal, já vou começar na rasteira, depois quebrar a canela dele. Deu certo. Não deu muito certo. Filho da puta. Filho da puta, o cara comeu tá no meu sangue todo. Cara, eu tenho que... O cara vai me matar agora. Vai, moço! É sorte de principiante. No segundo round eu ganho. Ai, droga, já falhou. Você tá segurando o botão. Oh, meu Deus do céu, o controle. O botão não me ajuda. Aqui. Vou dar uma voadora nele pra ficar bonito. Não deu certo. Uma voadora. Uma voadora, controle, filho da puta. Eita porra. Vai, mano. Tem que colocar bem pro diagonal. É, o foda é isso, né, mano? Ficar olhando pro controle. Aí, ó. Cara bonito. Cara bonito. É isso aí, cara. E o Luz, você perdeu. E eu vou ficando, mas mesmo perdendo a gente ganha arruela. Ganhei 8 arruela por perder. Vou ficando por aqui. Falou. Até o próximo vídeo. B.